sejam bem-vindos a mais um 2 em 1. E hoje nós vamos falar de um novo parceiro. Hoje nós vamos falar de um novo Roche. Hoje estamos com ele. Se liga só. Fumando nele, senhoras e senhores. Hit, um Roche sensacional. Um Roche que tem um diferencial numa coisa que eu achei fantástica. Ele é simples. Ele não tem firula, ele não solta fogo pelas ventas, ele não tem uma pintura que muda de cor, não. É um Roche simples, objetivo, funcional e de material de ótima qualidade. Cara, é um Roche que tem uma cuba aí relativamente... nem tão fundo, nem tão raso, uma cuba média. Um Roche que dá uma vez, que dá uma possibilidade de vários preparos para vocês, fazendo na altura do pino central ou com ele colado pelas paredes. Outro grande diferencial desse Roche é a antitrava dele. Não é normalmente como você vê em muitos. Alô! Barbearia Dom Capo! E se quiser cortar cabelo, vai lá, Barbearia Dom Capo, parceira do canal. É um Roche diferenciado, Hit, porque a antitrava dele não é como você vê no comum, 4, 5, 6, 8, 12. São duas antitravas bem espessas, então se caso seu alumínio baixar, não tem trava de fluxo. Fica pelo menos uma mínima trava aí. O Roche todo na pintura branca, com o decalque dele Hit em dourado. Mas você está se perguntando, Gordão, o que significa Hit? O que significa Hit, Rafael Silveira, em inglês? Pô, Hit é uma pancada, um soco. Um combo. Será isso o significado da marca? Não. Hit vem de sucesso. É um hit. Uma música, quando ela pega, vira scratch, vira um hit. Então o nome vem justamente para marcar vocês. Nome simples, fácil de marcar e que traz essa seguinte analogia. Tudo aquilo que é top vira hit. E estamos aqui, senhoras e senhores. Rufem os tambores, soltem os fogos. Hit! Um abraço aí aos donos da Hit. Muito obrigado por acreditarem no canal. E agora o mix do Gordão é o Roche Oficial Hit. Cozimento dele. Por ele ser um Roche um pouco mais fundo, você precisa esperar um pouquinho mais aí. 4 minutinhos aí pra deixar o fumo, se você fez ele bem láutio. Tem que deixar ele um tempinho maior aí pra fazer o cozimento do fumo da melhor maneira possível. Mas é um Roche, galera, 5 tetas. Um Roche simples, com um diferencial fantástico e com acabamento de um Roche de primeira linha. Material muito bem selecionado e muito bem utilizado. Encerramos mais um 2 em 1 daquela maneira maravilhosa. Um beijo do Gordão.